boa noite para quem tá no YouTube aí nos assistindo vamos nessa hoje a gente vai falar uma aula que é show de bola você vai saber como analisar e definir o local para montar a sua farmácia pois é eu sou o Thiago Miranda tá bom eu sou farmacêutico e também eu sou proprietário de farmácia desde 2015 hoje a gente vai falar sobre como analisar e definir o local para você montar a sua farmácia tá bom olha no final desse, dessa aula de hoje eu vou te dar um passo que você vai falar assim cara por que eu não pensei nisso antes pois é então fica aqui conosco que lá no final você vai ver depois de te falar tudo certinho eu vou te falar assim ó anote aqui que isso aqui tu vai sair daqui show de bola sabendo tudinho beleza então fica até o final para que você entenda é, esse passo e já saia daqui quando chegar finalizar a noite hoje, chegar amanhã, você já vai rodar olhando assim. Cara, bem que o Thiago falou isso aqui, ó. Deixa eu notar. Olha isso aqui também. Então fica até o fim com a gente, tá bom? Posso contar contigo? Então bota aí, hashtag até o fim, para eu entender que você vai ficar comigo até o fim, tá bom? Beleza? Então, só pra gente ter uma. É, só uma paridade, tá bom? No que a gente vai falar hoje. Hoje, é, na verdade, eu não vou falar sobre captar clientes. Como adequar os produtos e os serviços ao local que você vai escolher, como escolher os produtos conforme o seu local. Tudo isso a gente não, não vai abordar na live de hoje. A gente vai ter outras lives, então é interessante que você me acompanhe outras lives, tá bom? Para que você também entenda todo esse processo de é, captar clientes, produtos e serviços, como que você vai escolher os produtos da sua loja de acordo com cada local, certinho? Não é o foco da nossa live de hoje, e por isso é, eu vou botar. Nas outras lives, tá bom? Beleza? E aí, Thiago? Beleza, tá bom. E o que é que tu vai falar hoje? Hoje eu vou falar sobre os pontos fortes e fracos de você escolher o um local de instalação da sua drogaria. Tiago, que a minha drogaria? A sua drogaria vai ser o seu sonho, é a sua fonte de renda, a sua independência financeira. Então, eu não tô aqui de brincadeira. Eu tô aqui querendo trazer pra você como você vai instalar no melhor local o seu sonho, o seu negócio farmacêutico. A sua drogaria, a sua independência financeira, tá bom? Você sabia que a sua drogaria deve, pode e vai ser a sua independência financeira? Pois é, se você até ontem estava duvidando disso, depois da aula de hoje você vai perceber que isso sim é possível. Pois é, eu tô aqui para te trazer que isso é sim muito possível, tá bom? Beleza? Tiago, e por que eu devo escolher ali a dedo o lugar que eu vou montar minha farmácia? Sabe por quê? Porque dependendo do lugar que você vai montar a sua farmácia, você pode faturar muito. Pois é. Ah, depender do lugar, você vai faturar muito, isso mesmo. Tiago, e por que eu vou faturar muito? Porque se você escolher o local com as dicas que eu vou te dar nessa aula de hoje, você vai poder alavancar suas vendas, você vai poder aumentar o fluxo de clientes, você vai poder fazer com que aumente o seu ticket médio, tá bom? Então, por tudo isso, o local é de suma importância. Tiago, em qualquer lugar eu posso montar minha drogaria? Aí é que tá. Eu vou te dar lá no finalzinho da aula o passo a passo, o um checklistzinho pra você ir pontuando cada local. Poxa, Thiago falou que se no local tiver isso, eu vou dar um ponto. No local tiver isso, eu vou dar dois. Ah, essa sequência para que você entenda o que é que pontua mais e o que é que pontua menos na escolha do seu local, tá bom? Beleza? Olha, se você tiver alguma dúvida, vai digitando aqui no chat e depois a gente abre para responder elas, tá bom? Então já não fica com dúvida não. Já vai digitando aqui para que a gente possa responder lá pra frente, tá bom? Outra coisa para você, porque você deve Analisar e escolher o seu local a dedo é porque a depender do local que você escolha, você pode economizar muito com propaganda. Pois é, imagine você escolhe um local que não tem uma característica lá específica, aí você vai ter que contornar aquela característica, como com propaganda. Pois é, então. Quando a gente elenca um local, define um local para montar a sua loja, montar a sua drogaria, esse local a gente também já avalia a possibilidade de custo com propaganda. Então, se a depender do lugar que você coloca, você vai precisar gastar muita propaganda para fazer com que o seu sonho, a sua independência financeira, a sua fonte de renda que é a sua drogaria, alavanque e venda muito, tá bom? Então, por isso é interessante a gente escolher um local já apropriado que você não vai precisar gastar tanto dinheiro com propaganda. Beleza? Fez sentido para você? Tá bom? Já começou a entender como é que essa aula de hoje a gente vai avançar bastante no seu local de montagem da sua farmácia? Pois é. Outra coisa também é a depender do local que você vai escolher, tá bom? Você pode é, crescer mais rápido, pois é. Então, se você coloca a sua farmácia no lugar que tem uma demanda o seu crescimento vai ser muito mais rápido. Tiago, como é que eu vou encontrar demanda na minha farmácia? A gente vai falar na aula de hoje. Então fica aqui com a gente, que você já vai sair daqui, tá bom? Sabendo tudo isso. Beleza? Valeu? Então, tamo junto. Tá bom? Olha, hashtag até o fim, até o fim, show de bola. Então, vamos nessa. Beleza? Vai deixando as dúvidas aí pra gente já ficar ciente, tá bom? Beleza? Olha, eu vou começar já essa, essa aula de hoje, eu te falando uma coisa. Eu tenho uma aluna, a Lohane, para você ter ideia a, a importância do local. Ela me mandou a, a, o local que ela definiu, então eu fiz a viabilidade técnica com ela, né, do lugar. Para você ter ideia, o primeiro faturamento dela, ela já começou chutando pau da barraca. No primeiro faturamento dela, ela já tinha alavancado mais de 40 mil reais no primeiro faturamento, para você entender o local. Hoje ela já está correndo aí para alcançar algo em torno de 8 dias, em torno de mais de um milhão, certo? Por ano, pois é, então ela já tá. Ela também não tá de brincadeira, ela tá latejando lá, tá na luta de sair, justamente para quê? para mostrar para você que o lugar sim é de muita importância. Tiago, ela deve gastar muito dinheiro com propaganda, pois é. Aí é que tá. Ela usou esses dados que eu vou te passar aqui agora, tá bom? Ela usou essa estratégia de identificar o que é que tem nas características desse local e ela não gasta tanto dinheiro com propaganda, pois é. Tiago, se ela gastar dinheiro com propaganda, poxa, se ela gastar. Um pouquinho mais com propaganda, logo, logo ela atinge 2, 3 milhões por ano de faturamento. Pois é, então eu vou te passar aqui, vou abrir meu baú para você entender quais são esses pontos que vai fazer com que o seu local seja um local estratégico e que te renda muito dinheiro, tá bom? E você não precise ficar contornando esses probleminhas do local com propaganda. Beleza? Show de bola? Então, tá aqui comigo? Olha só, eu vou. Tem um, uma farmácia aqui que começou aqui na minha, na minha região, pertinho de casa. Eu trafego aqui entre minha casa e a casa de minha mãe. Tem um, um, uma loja. O cara montou a loja e eu olhei, poxa, o um ponto interessante. E aí, teve um pequeno detalhe. Quando Eu vou te passar um pouquinho mais pra frente, na, quando eu estiver falando essas informações, certo? A, a, quando a gente chegar nisso. O seguinte: o cara abriu uma loja e com menos de seis meses ele fechou a farmácia dele. Porém, o lugar era um lugar bom. Pra você ter ideia, o lugar de fato era um lugar bom, mas ele fechou com menos de seis meses. Por quê? Aí é que tá o segredo. Neste instante eu vou terminar essa história para você, certinho? Para que você entenda onde foi que o cara errou e conseguiu fechar uma loja que tinha muito mais, muito mais, muito futuro. Tiago, como é que tu sabe? É porque tu fez a viabilidade técnica e lá tinha futuro? Também, mas não por isso. Sabe por quê? Logo em seguida, quando ele fechou, outra pessoa assumiu a farmácia, e aí eu te conto neste instante o que aconteceu com essa com essa pessoa, tá bom? Beleza? Olha só, Tiago, tá bom, tu tá falando comigo que a minha farmácia, certo? Ela pode vender muito. Beleza, ela pode vender muito e tal, só que eu encontrei um lugar que o aluguel é muito alto. E aí você pode estar se pensando dessa forma assim: poxa, o aluguel alto é ruim. O que que acontece? Eu te falei, não sei se eu falei com vocês na, sobre minha aluna. Minha aluna, é, o que, é que acontece? Quando a gente é pessoa física, né? A gente recebe um salário. E normalmente o salário de pessoa física não é comparado ao faturamento de uma empresa. A gente costuma tudo balizar ali com o nosso salário. Então, sei lá, ah, eu ganho 5 mil por mês, então eu vou comprar uma coisa de 10 mil, poxa, é caro. Eu ganho 10 mil por mês, eu vou comprar uma coisa de 30 mil, um. Não sei se eu preciso disso. E por aí vai. Só que empresas são é diferentes. Quando eu te passo aqui o, o passo a passo de você escolher o local, uma das coisas que é interessante a gente avaliar e balizar é o valor do aluguel. Pois é, E só que o valor do aluguel tem que estar tá casado com o faturamento. Tiago, e quanto é esse casamento? Pois é, o aluguel tem que ser menos de 10%. Na verdade, a ideia é que fique em torno de 5%. E aí, quando você não faz a viabilidade técnica de forma apropriada, você começa a ficar com medo e achando assim, ah. O aluguel alto é muito ruim. Então, eu tenho um ponto que me dá. que o aluguel é mil reais. eu tenho outro ponto que o aluguel é três mil reais. Não, eu vou ficar com um ponto de aluguel de mil reais. Isso aí, você pensa que ficar no ponto mais barato sempre é melhor. Mas tem um detalhe, certinho, Tiago. E que detalhe é esse? O detalhe é que você precisa fazer a viabilidade técnica do local. Pode ser que aquele local de três mil reais te dê um faturamento médio mensal de 120 mil. E o local que tu escolheu de mil reais te dê um faturamento médio de só 40 mil. E aí agora? Entendeu que nem sempre você imagina, pode estar imaginando, ah não, o aluguel quanto mais barato, melhor. Nem sempre, tá bom? Então, já é a primeira é, dica que você vai anotar hoje agora no seu papel. Não sei se você pegou o papel com na mão. Se pegou, anota essa aí. Porque você vai entender que o, o preço do aluguel não pode ser um fator que vai definir o seu local, tá bom? Beleza? Então, é, quem tá no YouTube já tá vendo aí na tela os... Os rabis que a gente já colocou aqui, tá bom? Que você vai faturar muito com o local de sua farmácia, você vai economizar com propaganda e você vai crescer muito mais rápido com a sua demanda quando você escolhe o local apropriado, tá bom? Aí você pode achar, Tiago, ah, o aluguel alto é ruim. E também tem muitas pessoas que falam bem assim, ah, Tiago, um ponto sem estacionamento é péssimo. Cara, eu não quero de jeito nenhum alugar um lugar que não tem estacionamento. Porque você sabe, né? A farmácia tem que ter... O estacionamento. E aí, eu não sei se você conhece a minha cidade, Feira de Santana, tá bom? É, tem um, uma região aqui chamado Marajó. Não, Thiago, eita. Sales Barbosa. É um calçadão. Não passa nem alfinete. Pessoa passa, não sei nem como gente passa. A Amorim que tá aqui comigo já conhece, né? Ele acha que já trabalhou pro lado de lá. É... Rapaz, pra gente passar, a gente tem que passar de ladinho assim, ó. Passa de ladinho no, no, no lugar. Vende igual água. Vende igual água. Aí você fica agora falando, não, é porque a minha loja tem que ser num lugar que tem estacionamento para atender o cliente. Gente, nem sempre o estacionamento, nem sempre carro vai parar na frente da sua loja. Pois é, então esqueça que nem sempre o estacionamento vai definir um bom lugar para sua loja, tá bom? Então, ah, Tiago, eu preciso olhar um ponto que tem estacionamento, eu preciso alugar um ponto que o aluguel seja baixo. Cara, esquece isso. Tá bom? E eu vou te passar aqui quais são as características que você vai ter que olhar sim para definir um bom lugar para a sua loja, tá bom? E olha, eu vou te falar mais ainda. Tem pessoas que já têm até a loja montada e aí chega para mim e fala: Poxa, Thiago, é, eu fiz a consultoria em 2019, acho que foi 2019, um camarada lá em Salvador. E aí ele estava com a loja, pra, na época ele tinha, ele tinha um faturamento em torno de 32 mil, então em torno de 32 mil foi. Quando eu fiz a consultoria dele, eu falei: Cara, tu é maluco. Essa tua loja aqui, tu deve estar tá ruim de dívida, o cara. Pô, tu adivinhou? Eu tô aqui cheio de dívida, não sei o quê, não sei nem como eu vou pagar as contas, os boletos. Por quê? Ele não fez a, a viabilidade técnica certinho, certo? Quando ele já estava na pior, ele resolveu me chamar e a gente foi lá fazer a viabilidade técnica. Quando eu avaliei, eu falei, cara, não, isso aqui não tem sustento, não tem sustento. Qual foi a melhor coisa para ele? Mudar de lugar. Então, às vezes, você está num lugar e você imagina, ah, não, eu tenho que ficar nesse lugar para resto da vida. Então. Abre o olho, depois dessa live você vai entender o que é que eu tô falando, tá bom? Vamos lá para outra coisa que você tá na sua cabeça achando. Tem gente que fala assim, ah, Thiago, eu só quero montar minha loja se não precisar de nada de reforma. Eu quero checar na minha loja e já tá lá o lugarzão. Já pronto pra eu botar os medicamentos. Se você tá pensando isso também. Então o que, é que acontece? Às vezes você imagina que montar a sua loja no lugar que tá precisando de reforma é ruim. Só que. Imagine que quando você está montando a sua loja, a gente tem que levar em conta outros fatores. E essa questão da reforma, é, vou até ficar grande aqui para você me ver melhor, certo? A questão da reforma é algo que você precisa considerar quando você vai negociar o ponto. Por exemplo, sei lá, eu vi um lugar aqui, o cara está me cobrando 5 mil reais de aluguel, mas eu sei que para fazer uma reforma eu vou gastar 25 mil. O que, é que eu faço com ele? Eu chamo ele e falo: Ó, oh, filho, Tá vendo isso aqui? Para adequar para a minha loja, para o meu negócio, para o meu estabelecimento, eu vou precisar reformar banheiro, trocar piso, azulejo, botar um espaço extra aqui. fazendo. E eu trago tudo para ele que eu preciso fazer. Olha, preciso climatizar, fazendo isso babá. E aí eu trago para ele. Eu falo, e aí, você vai fazer isso? Você fazer isso, eu alugo. Aí o cara vai falar, ah, não, como é que eu vou gastar esse dinheiro com aluguel e tal? Então faz o seguinte: eu vou pagar no meu bolso. Agora, vamos, vamos ver aqui o aluguel, como é que vai ficar? Então, durante 12 meses, eu vou te pagar 3 pau de aluguel. E esses dois pau é que eu vou gastar. No investimento. Então, a reforma, você tem que ter essa noção de quanto você vai precisar, quanto você vai ganhar gastar na reforma, depois que você tiver essa noção. Aí você chega lá e senta com o proprietário para negociar. Tá bom? Beleza? Então é isso que a gente tem que fazer. Quando a gente é, identifica um lugar bom, você tem que chegar ali e agarrar com as dentes, mesmo que o lugar precise fazer, ajustar alguns detalhes. Tá bom? Então, eu espero que você não erre mais nisso. Certinho? esqueça que você vai precisar de um lugar sempre 100%. Não, você pode reformar esse lugar à vontade. Tá bom? Beleza? Show de bola? Tá comigo aqui? Então, olha só. Muita gente, quando vai escolher o um lugar, sabe o que o cara escolhe? O cara escolhe de um jeito bem errado. Sabe qual é um erro que o cara... Clássico, clássico, clássico. É não fazer a viabilidade técnica. Ah, não. É porque é shopping. Eu vou montar minha loja lá, porque sempre no shopping a loja é boa. Será? Então, você precisa fazer obrigatoriamente a Viabilidade técnica tá bom. A Isaela tá botando aqui, ó. É o melhor ponto que eu achei. Até o teto tá, tá acabado. Jesus, então tem que avaliar certinho para avaliar a reforma e a gente já trazer essa reforma no valor do aluguel. Conversar ali com o, o proprietário tá bom para ajustar o valor do aluguel diante da reforma que você vai precisar fazer. Pois é, e aí muita gente quer definir o um lugar para montar a farmácia sem fazer. A viabilidade técnica gente isso é um erro não faça isso de jeito nenhum isso é um erro clássico anotou anotou então vamos lá outro erro o cara quer fazer o seguinte a ah, a minha loja ela tem 100 metros quadrados sendo que é 5 de frente e 20 de fundo matou a loja acabou a loja pois é então o cara acha que contar os metros quadrados da loja é interessante nem sempre o interessante quanto mais frente você tem na loja quanto mais espaço ali na frente mais espaço para propaganda, mais tempo o pedestre, o carro, a pessoa vai estar tá passando na frente do seu negócio. Então muita gente acha que ah, é só avaliar ali o tamanho do, do, do ponto que acabou. Não, não, não. Isso é um erro clássico. Não é só avaliar o tamanho do ponto, não. Pontos com frente pequenas, estreitos e muito profundo, fica com pouco espaço para propaganda. Não sei se você já tem alguma loja, se já tem alguma coisa. Olha, aqui a gente tem uma taxinha chamada TLP. Certo? É duas taxinhas que a gente paga na prefeitura por ano, certo? E o TLP é uma taxa de licença de propaganda de publicidade, né? Taxa de licença de publicidade. Pois é, a minha frente da loja dá 10 metros, eu pago 100 reais de taxa. A minha frente da loja dá 100 metros, eu pago 1.000 reais de taxa. A minha frente da loja dá 50 metros, eu pago 500 reais de taxa. Ou seja, a taxa não é proporcional ao tamanho da loja, não. É proporcional à frente da loja. Imagine. O cara, o cara que inventou essa lei aqui, né? Porque. Enfim. Ele fala que é porque a poluição visual e tal. Vai botar um negocinho. Mas pra você entender que até a prefeitura te cobra a propaganda, a taxa dela, de acordo com o tamanho da frente. E aí tu chega lá e quer um lugarzinho estreitinho para botar a tua loja? Cara, esquece isso. Tá bom? Então, quanto mais largo a frente, quanto mais amplo a frente, melhor pra sua loja. Tá bom? Ah, Thiago, então quer dizer que se tiver 100 metros quadrados, tiver 20 de frente e 5 de fundo é melhor? É maravilhoso. Isso é ótimo. Aqui na na, na minha cidade, tem uma loja que até faliu e tal, enfim, era a farmácia trabalhador né? E aí, tem uma loja dela que dá 80 metros quadrados é 80, em frente um hospital, ao Hospital Dom Pedro. E aí, ela tem 20 de frente e 4 de profundidade. Olha que loja, quando você vê a loja assim, você vê, cara, que mundo de loja. Quando você entra, não tem mais loja, certo? Só que, ó, a frente toda é propaganda e, e às vezes dá engarrafamento lá, e o cara às vezes fica 3, 4 carros na frente da loja. Olha que sonho. Aí tem outra loja, que a loja é 2 metros de frente com 20 de profundidade. É o mesmo 80 metros quadrados. Mas um carro só já tomou a frente toda. Então, identifique essa vantagem do seu ponto, que é quanto mais largo a frente, melhor. Tá bom? Beleza? Outro erro que o cara comete quando vai escolher a farmácia. Não, eu vou escolher o local da minha farmácia de acordo com o preço do aluguel. E aí, ele acha que o aluguel, quanto mais barato, melhor. Gente. A conta não fecha assim, não, tá bom? Você precisa avaliar o seu ponto e não é o preço do aluguel que vai definir o seu ponto. Beleza? Não é o preço do aluguel que vai definir o seu ponto. O preço do aluguel pode ser sim um balizador. Lá, no, lá pra frente eu vou te passar aqui uma, uma listinha que você vai olhar é, passo a passo, que você vai definir ali como é que tá. Qual ponto que você vai dar, né? Uma pontuação que você vai dar para cada item. E aí, você vai perceber o seguinte: quando? Quando as pontuações de dois pontos forem iguais, dos dois locais forem iguais, aí sim a gente vai começar a verificar o aluguel mais barato, vai ficar, começar a verificar o que tem estacionamento, beleza. Mas isso não é o balizador que vai definir o seu ponto, tá bom? Beleza? Tiago! Beleza. Então eu entendi que um erro muito grande é eu não fazer a viabilidade técnica do local. Outro erro muito grande é eu querer um ponto que tenha a frente estreita e tem que ser um ponto que tenha a frente muito larga, quanto mais larga, melhor, certo? E outra coisa, é eu achar que quanto mais barato o aluguel, melhor. Beleza. Mas eu já entendi isso tudo de um seu. E o que é que mais eu posso imaginar? Você pode imaginar, sabe o quê? É. Botada bem assim, ó. Ah, Tiago, seria um sonho não precisar fazer reforma no ponto. Pois é. Você imagina que você vai achar o lugar ideal. Mas sabe uma coisa? O lugar ideal é fantasia. O lugar ideal não existe. Eu vou falar três vezes para você entender. O lugar ideal não existe. O lugar ideal não existe. O ponto ideal não existe. Então você vai trazer o seu ponto e vai dar é, pontuações né, para o seu local. Então, o local que você vai escolher, aí você vai pontuar. Eu vou te dar aqui quais pontos você vai botar, o que é que você o que é, que é cada ponto, tá bom? E aí você vai pontuar isso, e aí sim. Aí, agora, depois de feito uma sequência, a gente vai botar: olha, o primeiro local, local A, ficou com 10 pontos, o local B ficou com 50 pontos, o local C ficou com 80 pontos. E aí, a gente, a depender da pontuação, aí a gente, opa, o lugar C, apesar de ter o aluguel mais caro, ele vai ser o melhor. Tá bom? Então, define que o local tem que fazer viabilidade técnica. Quanto mais largo a frente, melhor. O preço do aluguel não pode ser o único balizador da sua escolha. E. Se você acha que o lugar ideal existe, tire isso da sua cabeça. Tiago, beleza, já entendi tudo isso que tu falou. E qual é o jeito certo? Como é que eu vou fazer para achar esse lugar para montar minha farmácia? Pois é, então, primeiro passo é você avaliar o seu ponto. E você vai avaliar pontuando cada coisinha. Tiago, é nessa hora que eu pego papel e caneta? É, nessa hora que você vai pegar papel e caneta. Vai pegar papel e caneta para anotar, porque isso vale muito dinheiro. Isso vale mais que dinheiro, isso vale o teu sonho. O que eu vou falar aqui agora, a partir de agora, né, aqui para frente, vai valer a tua independência financeira. Não é brincadeira, não, gente. Isso aqui vai valer a diferença entre tu faturar 100 mil ou 30 mil. Se para você não faz, tá nem aí 70 mil, Para mim é muito dinheiro. Pois é. Então, 70 pau é a diferença que eu vou te falar aqui agora. Então, anota aí, ó. Cutuca aí, bota no chat. Tiago tá te dando 70 pau por mês. 70 mil. Pode anotar. Pode abrir o bolso. E recebe esse valor todo aí, tá bom? Que o que eu vou falar aqui agora vai ser o que vai definir tu faturar 30 mil ou tu faturar 100 mil. Pois é, então fica atento que agora vai começar de fato a nossa aula. Tá bom? Beleza? Pois é, então, para lhe dar um minutinho para você pegar uma caneta, vamos lá. O que é que você precisa fazer? Pra você definir o seu ponto de uma vez por todas. Primeiro, você vai olhar a demanda de cada lugar. Pois é, então você vai olhar: olha, eu tenho aqui, eu escolhi, sei lá, 10 lugares aleatórios. Então eu, eu rodei na cidade e falei: poxa, ali pode ter uma farmácia, ali pode ter, ali pode ter. Anotei esses lugares e agora eu vou ter que escolher um. Primeira coisa, você vai olhar a demanda de cada lugar. Anotou? Ouviu? Escutou? Então vamos lá: olhar a demanda de cada lugar. Pois é. Segundo passo. Você vai ter que identificar o fluxo de veículos e pessoas na rua. O que, que acontece? Às vezes você tá trafegando, né? E aí a minha farmácia tá no lado esquerdo, mas o estacionamento da rua é do lado direito. Tu acha que o cara vai no vuco-vuco ali, tá passando na hora? Ele vai dar tempo ele frear, procurar uma vaga, mudar de lado de rua para passar na tua farmácia? Às vezes não. Eu te falo que quase nunca não. Ele vai parar na farmácia concorrente lá na frente que está no mesmo lado dele. Então identifica isso. Qual é o fluxo da rua? A rua sobe ou a rua desce? Às vezes acontece o seguinte: de manhã todo mundo sobe, aí a tua farmácia está do outro lado da rua. De tarde, sei lá, todo mundo desce, a tua farmácia tá do outro lado da rua. Então tem que a sua farmácia estar do mesmo lado do fluxo. Se o fluxo sobe, tua farmácia está no lado que está subindo. Se o fluxo desce, tua farmácia está no lado que está descendo. Então tua loja tem que estar no fluxo de veículos e de pessoas. Pois é, então tua loja tem que estar no fluxo. E aí tu vai verificar essa demanda de cada lugar, beleza? Então vamos lá. E outra. Já pensou? Se coloca no lugar do teu cliente. Que às vezes a gente fala assim, não, é... eu vou botar aqui minha farmácia e vai um bocado de gente comprar comigo. Um bocado de gente vai, vai vender aqui. Um bocado de gente vai me achar aqui. Pois é. Se coloca no lugar do teu cliente. Você é... pararia e estacionaria do outro lado da rua pra ir para uma farmácia? Pois é. Então, às vezes, o seu cliente ele também não faria isso. E você fica imaginando que seu cliente vai fazer isso. Então, se coloca no lugar do seu cliente, tá bom? Por quê? Porque aí você vai entender o que é que acontece de verdade. Porque às vezes você fala assim, não, Thiago, é, o meu cliente chega lá e ele coloca de qualquer jeito. Onde tiver vaga, ele estaciona. Cara, vou te falar uma coisa. Se tu tá dormindo, acorda desse sonho. Porque não é assim, não. Na realidade, o teu cliente procura uma farmácia que esteja do lado dele, para ele não precisar atravessar a rua. Então, avaliar o fluxo de veículos da rua muda o jogo, certinho? Quem é daqui de Feira de Santana, né? Ou quem já ouviu falar aqui da minha cidade, tem uma avenida chamada Avenida João Duval. Essa avenida é e cruzamento com a Presidente Dutra são as duas avenidas assim, bem grandonas da cidade. E aí o prefeito resolveu fazer uma trincheira para um BRT, um tipo de ônibus aí que não, não para nos pontos, sei lá, um negócio estranho aí. Enfim. E aí, ele decidiu fazer uma trincheira. As, as avenidas se cruzavam e ele falou: a partir de hoje a avenida vai passar uma por baixo da outra. Né? Uma por cima e outra por baixo. E aí, tinha uma farmáciazinha que. Essa avenida João Duval, na esquina, tinha uma sinaleira. E a galera vinha do Tomba, que é uma área industrial, e tinha um fluxo de seis. de cinco da tarde até oito da noite, um fluxo intenso. Vamos botar aqui. 20% da população da cidade passava por ali. É 20% mesmo. Mas gente demais. Era gente demais. Enfim. Começou a trincheira ser criada. Beleza. A galera começou o movimento. Vai, não vai. Vamos lá, vamos nessa. Dois anos de obra. Terminou a trincheira. Sabe o que aconteceu com a loja? Já era. Nem depois que a farmácia saiu de lá. Não alugou para mais nada. Sabe por quê? Hoje não tem ponto de parada. Não tem ponto de estacionamento. Não tem fluxo de veículo. E o veículo que iria cruzar a avenida, agora está passando por baixo da trincheira. Já era. Acabou a farmácia. Se o dono, eu não conhecia ele, se ele não acordou para essa realidade, perdeu aí o sonho dele todo e aí ele vai ter que começar do zero. Se ele acordou para essa realidade, ele já tinha que ter comprado ou alugado um ponto bem anterior, pelo menos um, dois quilômetros antes. Certinho? Então, para você ter ideia, a diferença de fluxo de veículos foi o suficiente para... Ele faliu o negócio e você tá achando que sua farmácia é nova o cliente vai mudar de lado de rua para parar na frente da farmácia, cara? Isso é sonho, tá bom? Então acorda para vida, acorda para vida, acorda para vida. A Moreira aí conhece a cidade, botou realmente o lugar ficou morto, pois é, morreu-se o lugar acabou ali e era um lugar que vendia muito, gente. Não é um lugar que vendia pouco, não vendia bem, vendia bem. Beleza, tá bom? Então, olha só, é a gente já viu que o jeito certo é avaliar o ponto. Você tem que olhar a demanda de cada lugar que você escolher, certinho? De cada local ali você vai olhar a demanda certinho e identificar o fluxo de veículos. Beleza. Tiago, agora tu falou comigo que tu ia me dar um passo aí, que com esse passo eu ia agora arrasar. Chegar num lugar aí e ficar show de bola e entender como é que ia escolher. Pois é. E eu te falei para tu pegar a papel, caneta tá na mão, não foi? Então, vamos lá agora que eu vou te falar esse passo aí, certinho? Olha, vou aproveitar, eu vou. Tem um chat aqui, é... Monotec precisa de informação. Jackson quer abrir em frente a uma lotérica é um semáforo? É um caminho, Jackson. Beleza? É um caminho. A gente tem aqui também uma dúvida. Vamos lá. Jorge Vidal. Eu penso em colocar a farmácia em uma CE, é, não sei o que é, perto de um depósito de construção e um mercantil muito conhecido. Será que vale a pena? É... Jorge, o que é que vale a pena? Você precisa verificar esse detalhezinho lá passa gente? Esse depósito tem pessoas circulando ou é somente comerciante? Por quê? Se eu estou indo para minha casa com a minha família no dia de lazer, beleza, eu chego lá e vou para a farmácia. Agora se eu estou correndo na agonia, na loucura ali, na ânsia pra manter o meu negócio, possivelmente eu não vou parar na farmácia, tá bom? Então é interessante verificar se essa farmácia é um lugar comercial. Ou se esses locais que estão aí é lugar que também é um lugar de distração de pessoas, tá bom? Beleza, porque se for um lugar comercial possivelmente não é um ponto tão interessante. Mas assim, ó, eu tô te dando é, só o detalhezinho do que tu me formou aqui, mas pode ser que tenha outras coisas que tu não abriu o olho para enxergar do lugar, tá bom? Beleza? Ó, aproveitar que vocês estão aqui, gente. Quem está no YouTube tá com o dedão no joinha. Quem está aqui no Instagram tá com o dedão lá no coraçãozinho, tá bom? Beleza? Para que o YouTube entenda que esse vídeo é importante. E aqui também o Instagram entenda, tá bom? E quem ainda não se inscreveu no meu canal do YouTube, tá com o dedão e se inscreve. E no meu canal do Telegram, T.M.E. barra Miranda Farmácia, T.M.E. barra Tiago Miranda Farmácia. E vem pro canal do Telegram, que lá a gente manda as informações quando vai começar as lives e tal, tá bom? Beleza? Então vamos lá. É, Jefferson, vi nos stories sobre a viabilidade Técnica, como fazer essa análise? Pois é, Jefferson, a gente está falando aqui. A escolha do local é um. Da, uma das coisas da viabilidade técnica. Hoje a gente não vai falar especificamente sobre viabilidade técnica. Vai falar uma das coisas da viabilidade técnica que compõe, que é a escolha do local. Tá bom? Beleza? Então, você escolhendo um local é um passo da viabilidade técnica. E aí na viabilidade técnica, o que, é que a gente faz? A gente identifica o faturamento que você vai ter, identifica o tempo de retorno que você vai ter aquele negócio. Ah, Thiago, eu investi 100 mil, investi 50 mil, investi 30 mil. Quanto é que esse dinheiro vai faltar no meu bolso? Então, a gente faz tudo isso no, no estudo da viabilidade técnica. Beleza? E uma das coisas também que a gente faz é analisar o ponto comercial. É, Tiago, como fazer a viabilidade técnica? Pois é, é. Claro que eu falei lá no início da, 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 da live, tá bom? Que a aula de hoje é pra gente definir o local. Não é específico da viabilidade. A gente vai fazer outras aulas, então vocês acompanhem aqui com a gente. A gente está tendo live segunda, quarta e sexta, às 21 horas, pra justamente trazer esses detalhezinhos, beleza? É, o movimento de pessoas que faz diferença. Pois é, Amorim. O movimento de pessoas, sim. Faz diferença, sim. Faz muita diferença. É. Qual é a média do preço de uma consultoria para avaliação da viabilidade técnica? Depois você me manda mensagem em inbox, tá bom? Que a gente conversa melhor certinho, beleza? É, o meu precisa de reforma é: tem que avaliar o ponto. Se precisar de reforma, tem que fazer reforma. Não tem para onde correr, tá bom? É, Isaelba, estou procurando um ponto já reformado, mas até agora o melhor lugar que eu achei está tudo acabado. Aparentemente vou ter que gastar uma grana para reformar. Pois é, Isaelba, usa essa estratégia que eu te falei aqui agora. Tá com uma dificuldade, o ponto não tá legal, vai ter que gastar dinheiro para reformar, chama o proprietário e negocia com ele, exceto se você for proprietário, aí realmente não tem jeito, mas fora isso, chama o proprietário negocia um, um, um aluguel mais baixo no início, durante x meses, enquanto você estiver gastando esse dinheiro, tá bom? Ou então fala com ele, olha, eu te pago esse valor, agora tu tem que me dar tudo reformado, beleza? Tá bom? E quem não mandou dúvida ainda, vai lá gente, manda dúvida aí que eu tô aqui para responder as dúvidas de vocês também, tá bom? Beleza? Seria um sonho, Iara da Silva tá falando, seria um sonho não precisar fazer reforma, pois é, Jorge é, Murinho, misericórdia. Clark, como fazer atividade técnica? Assiste as outras lives que a gente vai abordar isso. Não sei qual a live agora de cabeça, mas a gente vai abordar. Reforma necessária, eu acho que uma loja bonita atrai clientes. Sim, Carol Pires. Pois é, Carol. A loja bonita atrai clientes. E também esses detalhes que eu vou te falar aqui agora atrai também muito, mais, muito, mais, muito cliente. Eu vou te falar aqui agora quais são esses detalhes que atrai o cliente, tá bom? Beleza? Pois é. A Georgia está falando assim: meu ponto é visão posto de gasolina. Isso faz diferença? O local também passa muita gente? Pois é. É um ponto de você avaliar quando tem um posto de gasolina. Agora sim, não um posto por si só. E sim o um posto que tem movimentação de pessoas. Beleza? Jefferson tá beleza. Almeida Darita, tá, show. Patrick Alves, Karine Dória, Jorge Vidal. 800 reais de aluguel. tá um preço bacana? Tem Quanto tenho que faturar para valer a pena pagar esse valor? Pois é, é Jorge, se esse valor tá valendo a pena, eu não sei. A gente precisa fazer todos os outros detalhes, beleza? Vai ficar em torno de 5% de aluguel, é ideal aí, é muito bom, certinho? Então, você vai fazer a viabilidade técnica, vai entender quanto você vai faturar naquele ponto, se o faturamento for, sei lá, é 800 reais aí, vai dar em torno de 16... Ah, deixa pra lá, é um tanto de 80 mil, é mais ou menos isso, enfim, o faturamento vai valer a pena, tá bom? Eu não tô de cabeça aqui agora, não vou parar pra fazer as contas, mas é 5% do valor do faturamento, beleza? Multiplica esse valor aí por 20 e você entende qual vai ser o valor do faturamento. Beleza? Me formei assentimento farmacêutico e estou pensando em fazer um funcionamento para comprar uma farmácia né, no meu bairro. Acha uma boa ideia? No final da live a gente fala um pouquinho sobre, que a gente está falando hoje só de local, tá bom? A gente não vai abordar hoje o tema de financiamento, não. É. Elines dos Santos, Jackson Barbosa, Marcelo Rodrigues, tiver alguma dúvida, tá o dedão e deixa aí, tá bom? Então vamos lá. Tiago, tu me falou agora que a live ia começar agora, que tu vai agora falar um pequeno passo para eu escolher o meu lugar sem erro nenhum. Pois é, então vamos lá. Gente, é. Pss, terceira atividade de hoje, tá bom? Se você não, não vê essa atividade, volta lá o vídeo e, e veja quais são as outras atividades que a gente passou hoje. Então, essa terceira, o que é que você vai fazer? Você vai valer agora três pontos. Então você pensa na sua cabeça aí, quando você sair da live, a partir de amanhã, você estiver rodando na sua cidade, você vai verificar aí: ó, três locais potenciais para você montar a sua farmácia. Três locais potenciais. Tiago, esses locais potenciais são definitivos? Não! A gente vai botar eles agora num paredão. Então. A gente vai pegar esses locais, colocar no paredão e começar agora a dar ponto para cada local, dizer o que é que tem que ter em cada local, beleza? E aí, vamos lá. Tiago. Então, a depender do lugar, você vai dar um ponto ou dois pontos, tá bom? Beleza. Tiago, o que é que vai merece um ponto? E por que merece um ponto? Então vamos lá. Se o seu local, o local que você escolheu, estiver próximo, quando eu falo próximo, é 20 metros, gente. Não é próximo três esquinas, não, tá bom? Próximo é próximo, é 20 metros. É no mesmo quarteirão, como a gente fala. E tem que ser, ó. Na Mesma rua, tá bom. Se for próximo, dobrou na esquina é um pouquinho complicado, certinho. Porque lembra quando se coloca no lugar do cliente quando você vem para o lugar, você dobra a esquina. Você lembra de voltar para o lugar que você passou? Não, você dobra a esquina, e vai embora, certinho. Então tem que ser na mesma rua e tem que ser até 20 metros da região ali, certinho. Então próximo é 20 metros e na mesma rua. Beleza, então vamos lá. Se seu lugar, o lugar que você escolheu, é próximo a uma academia você marca um ponto. Se é próxima a uma clínica, você marca um ponto. Supermercado, um ponto. Escola, um ponto. Tiago, por que a academia merece um ponto? Olha só. A academia merece um ponto porque tem movimentação de pessoas. Só que aquelas pessoas que vão para academia, obrigatoriamente, elas não vão para a farmácia. Certinho? Elas vão para academia, mas nem sempre elas são motivadas a ir para farmácia. Certo? As pessoas que vão para a clínica, normalmente, elas não são motivadas obrigatoriamente a ir na farmácia. Por quê? Você vai ver que é diferente ali de um hospital. Quem vai para a clínica, às vezes você, o médico passou um exame para fazer depois. É, às vezes ela, ela não está com uma doença grave que necessite cuidado ali imediato, então ela vai deixar para comprar próximo da residência dela. Então tem esses, essas nuances que a gente às vezes não, não entende. Então nem sempre quando o cliente, a sua farmácia está próxima da clínica, vai dizer que ela vai vender muito, tá bom? Por quê? Porque a clínica, o paciente não tem uma urgência imediata para comprar aquele medicamento, beleza? Supermercado. Quem vai para o supermercado, ele pode comprar alguma coisa na farmácia, pode, certo? Mas a gente precisa trabalhar essas pessoas para que eles comprem na sua farmácia, beleza? E o que, que acontece? Quando você monta ali, a sua farmácia, próximo ao mercado vai ter um fluxo de pessoas, por isso que merece um pontinho aí, tá bom? Beleza? Se tem escola, é o mesmo esquema. A escola a criancinha vai cair, vai se machucar, vai precisar ali de um ou outro medicamentozinho ali. Só que por exemplo a mãe não vai comprar medicamento para dor todo dia, então comprou um spray ali para ranadura, ela vai passar um, dois, três dias, três semanas para comprar um outro, então por isso ela merece um pontinho. Tá bom? Beleza? Então vamos lá. E agora o que é que vale dois pontos Thiago nesse rank aqui? O que vale dois pontos é. se já tem uma farmácia naquele lugar, cara. Tá com o dedão lá em dois pontos que esse lugar vale dois pontos. Beleza? Tiago, mas a farmácia não tem medicamento. O cara atende mal, Tiago, na farmácia. E daí? É uma farmácia? Pois é, por mais mal que seja, se tu tiver com dor de cabeça, tu vai ficar com dor de cabeça? Ou tu vai comprar na farmácia que o cara te trata mal? Tu vai comprar na farmácia que o cara te trata mal, gente. Tu não vai querer ficar com dor de cabeça, não. Pois é, e aí? Se ele trata mal o pessoal, se ele não tem medicamento, aí tu pode tacar dois pontos, pode botar quatro pontos aí, que vai ser vantagem para tu. porque Eu vou te ensinar como é que você vai escolher os locais, okay, os medicamentos, os produtos que vai trabalhar. Eu vou te ensinar também como é que tu vai precificar o teu, o, o teu serviço, precificar os teus produtos, as tuas mercadorias, tá bom? E aí, aí agora não tem pra ninguém. Aí o bicho vai pegar. O teu concorrente vai ficar maluco, certo? Então. Taca dois pontos aí se o lugar já tiver uma farmácia estabelecida, certo? Outro ponto também é um lugar que já foi farmácia, já foi farmácia, beleza? Lembra daquela história que eu contei lá no início, da farmácia que tinha próximo da região aqui da casa de minha mãe, e que o cara ficou seis meses e a farmácia fechou? Pois é, o que, que acontece? Quando a farmácia fechou, um outro cara comprou a farmácia. Pois é, então a farmácia faliu para um, mas entrou uma nova administração. O que aconteceu? Bum! Uma explosão de vendas. Tiago, e por que o cara primeiro faliu? E aí é o que eu trago para você. Se você não botou asterisco em nenhuma informação, essa informação merece um asterisco, merece pintar de vermelho, merece colocar aí um marcador de texto nessa informação, beleza? Ponto novo. Demora em torno de uns seis meses para o cliente adaptar a mente dele à sua loja, beleza? Então, quando o ponto é novo, é seis meses. Pois é, o que, que aconteceu? O cara ele não fez a viabilidade técnica, não analisou tudo certinho e não deu aquele dinheirozinho guardado ali para segurar aqueles seis primeiros meses. E aí, quando ele já estava no limite, ele decidiu desfazer da loja. O cara que chegou, já chegou com seis meses de farmácia em andamento. Por quê? Porque o primeiro desbravou a região. E aí ele já chegou com essa desbravamento feito, realizado. Então, Thiago, e por que seis meses? A conta... Não é tão simples, mas eu vou deixar simplificar para você. Por exemplo, tu já ouviu falar de uma loja chamada Farmácia, uma loja de farmácia popular, que tem alguma coisa popular, é, trabalhador, essas coisas? Como é que eles vendem medicamento lá? Quanto vai na farmácia trabalhador, na farmácia popular, a promoção é compra uma caixa e leva 10, compra um e leva 3, compra duas e leva 5, alguma coisa assim. Então, é duas, três por um, aí o pessoal botando, tá vendo? Então, é mais ou menos isso. Tu compra uma. Né, paga uma e leva três, ou então compra duas sai grátis, compra três a quarta sai grátis e aí a pessoa tem medicamento aí no estoque para três, quatro meses. Quando ele faça, ele comprou uma vez ele vai comprar aí há quatro meses. Se nesse período ele conhecer a tua farmácia, tu acha que ele vai comprar o produto na tua farmácia? Não, ele já tem o medicamento lá na casa dele. Mas ele gostou do teu atendimento, ele gostou do que tu explicou para ele sobre o medicamento. Ele gostou do entrosamento que ele fez contigo. Ele gostou porque a farmácia está mais próxima da farmácia dele. A farmácia está mais iluminada. A farmácia tem a frente melhor. A farmácia tem um estacionamento pertinho. A farmácia entrega na casa dele. A farmácia liga para ele. Quando ele liga para a farmácia, o pessoal atende dando risada e dando a informação correta que ele precisa. E aí? Tu acha que ele vai voltar naquela farmácia que leve um, compre um e leve dez? Não, ele vai comprar contigo. Porém, ele vai comprar na próxima remessa. E a próxima remessa é quando acabar esses três, quatro meses que ele é, comprou de medicamento, tá bom? Então por isso demora um pouco, aí então de seis meses, quatro a seis meses, para que a sua farmácia comece a, a alavancar as vendas. Se nesse período você abrir mão da farmácia, você pode ter perdido uma grande quantidade de dinheiro, entendeu? E aí por isso que você merece ter dois pontos, dois pontos, dois pontos, um lugar que já é farmácia ou um lugar que tem farmácia. Se tem uma lojinha do lado e você vai abrir uma segunda loja, merece esses dois pontinhos. Se aquele lugar já foi farmácia, merece também esses dois pontinhos. Tá bom? Beleza? Então, esses dois pontinhos é pra isso aí, certo? É... Outra coisa é lotérica. Se o seu ponto, é... já que você falou assim, eu quero abrir em frente a uma lotérica, é um semáforo. Se tem uma lotérica na região que você vai abrir uma farmácia, taca ali dois pontos aí. Por que, Tiago, dois pontos? Eu vou te falar uma coisa. O que, é que a lotérica faz? Ah, Tiago, paga a conta. Não, não, a lotérica não paga a conta não, gente. A lotérica faz a aglomeração de pessoas. Ela faz a aglomeração de pessoas. E se muitas pessoas estão na lotérica, eles normalmente ficam dentro da lotérica ou fora? Quando você passa na lotérica, normalmente a fila começa um pouquinho de gente dentro da loja e um bocado de gente lá de fora, não é assim? Pois é. Então esse povo que está lá de fora, eles ficam olhando as vitrines, olhando as coisas que estão tá ao redor. E aí vai olhar o quê? A sua farmácia. O tempo de espera da filha lotérica é em torno de 30, 40 minutos. Pense aí, é uma hora, é 30 minutos o cara olhando a propaganda da tua loja. É uma hora, é 30 minutos o cara identificando lá que a tua loja é uma farmácia, que entra a gente, que sai é gente, que o pessoal sai dando risada. Pois é, então por isso, se você vê uma lotérica, taca ali dois pontos aí na pontuação do, desse local, tá bom? Porque vale muito a pena a lotérica. Dá um fluxo de pessoas enorme e pessoas que... Ficam muito tempo naquela fila, é muito tempo te olhando, é muito tempo vendo teu, tua vitrine, é muito tempo vendo os teus produtos de promoção. Então, se você ainda tem uma pessoa que chega lá e panfleta, entrega um, uma revistinha com as promoções, fechou. Aí agora é venda na certa. Beleza? Então? Se tem uma lotérica, taca ali dois pontos aí, porque esse lugar é muito bem requisitado. Beleza? Outro local aqui que a gente está falando que vale. Dois pontos, mais dois pontos bem dados. Sabe qual é? Hospital. Tu já foi em algum hospital alguma vez e, não saiu, e saiu sem uma prescrição? Para uma clínica, beleza. Tu vai sair com a prescrição, pode ser de um exame, de alguma coisa. Mas no hospital, entrou, tem que sair com uma prescrição. E normalmente, é pelo menos um antibiótico, um anti-inflamatório e um remédio para dor. É pelo menos três. Tá bom? Então, pense aí: antibiótico, anti-inflamatório e remédio para dor. E se tu, esse remédio para dor, for controlado e só tu vender controlado, aí agora é que fechou mesmo. Agora é que tu arrasou, agora é que teu ticket médio tá lá em cima. Agora é que teu faturamento vai brrr, decolar, disparar. Beleza? Então faz o seguinte. Se tem um hospital perto do lugar que tu vai montar tua farmácia, taca ali dois pontos, mais perto de dois pontos, bem dado nesse hospital. Beleza? Entendeu por quê? Além do fluxo de pessoas ser grande, o hospital sai com uma lista enorme de medicamentos. Sai com uma lista enorme de pessoas. Beleza? Outra coisa. Que vale dois pontos, sabe o que é? É feira. É mesmo, é feira. Eu podia até cantar aqui, Luiz Gonzaga. Na feira de Caruaru. Mas eu não sou cantor, não, tá bom? Pois é. Olha, ganhei até o coraçãozinho quando eu cantei a Feira de Caruaru de Luiz Gonzaga. Na feira também vale dois pontos. Por quê, Thiago? Porque a feira tem uma movimentação grande de pessoas. O fluxo de pessoas na feira, gente, é enorme. Pra você ter ideia, a minha cidade, né? É O nome da minha cidade é Feira de Santana. Feira de Santana. Pois é, é uma feira mesmo. É uma feira gigante. Tudo na minha cidade é feira. A gente brinca que aqui tem pelo menos 10 feiras. Segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira. Feira da Estação, Feira da Cidade Nova, Feira do Tomba, Feira da Getúlio Varga, Feira da Marechal. Enfim, aqui é o Infinidade Feira. E aí, tu acha qual lugar de farmácia que vende mais na, na minha cidade? É no shopping? Não, é na feira. Aqui tem a Feira do Tomba. Pra você ideia, a Feira do Tomba, a Feirinha do Tomba dá uma média de 40 mil pessoas por dia. 40 mil pessoas por dia. Gente! Se a gente for olhar a cidade, de feira, a cidade do Brasil, que tem 40 mil habitantes, não dá 30% das cidades. Pois é, e aqui dá numa feira. Sabe quantas lojas tem lá? Pelo menos umas 12 farmácias. Pelo menos 12 farmácias. E agora abriu umas 3 novas? É. Então vai aumentar para umas 15 farmácias. Para você ter ideia, num lugarzinho de 200 metros, assim, de, de frente à rua. Então, por que Feira é muito movimentado. Então, se tem feira, taca dois pontão aí que feira vale a pena. Me diga uma coisa. Essa live não valeu 70 mil para você, não? De faturamento? Bota aí no chat se você tá achando. Não acabou ainda, não, gente. Tem mais um bocado de coisa aqui, viu? Mas só quero saber para você se está valendo 70 mil que eu falei para você entre você a diferença de você faturar 30 mil ou 100 mil reais. Essa live tá você tá percebendo a diferença de você faturar 30 mil e 100 mil? Beleza, então essa live tá valendo esse 70 pau de faturamento? Bota aí para eu ver se tá valendo ou não. Beleza, é Colocar a farmácia lá de grandes redes é um ponto positivo, sim. Olha, assim. A farmácia é dois pontos, então já tem farmácia lá no lugar, vale dois pontos, tá bom? A gente tem que levar em consideração esses outros detalhes que eu te falei. Então você vai alencar dois ou três locais, certo? E aí você manda ver aí. Vou te contar a história que aconteceu aqui. Aqui na minha cidade tem uma rede é, uma rede de farmácia, né? E aí, É abriu uma Drogazil. Depois da Drogazil, abriu uma que fechou agora, que o que era. Farmácia Salvador, não, Thiago, Bahia, Santana. Então tinha o tio tinha o Santana, abriu um Pague Menos e aí depois o que aconteceu? Essa rede de farmácia abriu uma. E aí você fala assim, pô Thiago, do lado das grandes redes, pois é. Então a rede de farmácia daqui de feira abriu do lado dessas gigantes que já tinha. E aí agora Tá vendendo muito. Por quê? Porque o lugar já virou ponto de farmácia. Só tinha uma farmácia, com seis meses abriu a segunda, depois abriu a terceira. Lembra que eu falei pra vocês que onde tem farmácia merece dois pontos? Pois é. Então, é dois pontos aí que vale. Então, é um ponto positivo, sim, colocar lá da farmácia. Tiago, é o que define? Não, não é o que define, gente. Você, eu te dei aqui agora um passo a passo aqui, ó, de pelo menos é, oito lugares até agora, né? Oito, é, nove lugares até agora. Cada lugar tem uma pontuação específica para você dar nesse local. Então, se o local tem academia, é uma pontuação, se tem clínica, tem supermercado, se tem escola, se tem feira, hospital. Ou seja, cada um é uma pontuação. Você vai pegando esses três quatro lugares e vai colocando a pontuação de cada um. Depois, é, eu vou te passar outras pontuações aqui que você vai verificar, tá bom? Para definir, certinho. É, isso aqui eu tô te trazendo as informações que você vai usar para definir qualquer ponto e identificar se aquele ponto é um ponto atrativo. Ou aquele ponto é uma furada. Beleza? Tá bom? Certinho? Então, é... vamos junto. Beleza. Tiago, se... O que mais eu vou levar em consideração no ponto? Você vai levar em consideração o estacionamento. Quanto é que vale o estacionamento? Um pontinho só. Tiago, mas por que o estacionamento vale um ponto? Porque nem sempre as pessoas têm carro. Nem sempre a pessoa que está com carro tem tempo para parar na farmácia. Então, se... Tem farmácia, várias farmácias, nenhuma tem estacionamento, só a sua, então a sua possivelmente vai ser um lugar de escolha. Mas, se está numa rua, lembra que a gente falou lá no início da live? Está numa rua. A sua farmácia é do outro lado da rua, tem estacionamento. Só que o carro não atravessa de um lado da rua para outro. Então, não adianta ter um estacionamento se não passa carro. Tá bom? Beleza? Então, o estacionamento sim, é um ponto positivo, é um ponto para você analisar, certo? Mas ele não é superior a já ter farmácia. Ele não é superior a ter uma lotérica, ele não é superior a ter um hospital, ele não é superior a ter uma feira. Tiago, e por que ele não é superior? Porque a gente já trouxe esses detalhes aí, gente. Farmácia é lugar de gente, não é lugar de carro, é lugar de gente. Entendeu? Então, onde tiver muita gente, aí sim, é o lugar de farmácia. Onde tem pouca gente, possivelmente não é um lugar tão adequado. Mas tem jeito esse lugar? Tem, tem jeito esse lugar. E como é que a gente ajusta essas demandas? A gente ajusta essas demandas com propaganda, com publicidade, com marketing. Então, quando eu te falo aqui para você avaliar e definir um local para você montar a sua loja, a gente está te dando pontuação para cada lugar. Não quer dizer que aquilo vai definir para sempre. Olha, Thiago falou que é, se não tiver academia, clínica, farmácia, lotérica, não pode ter. A farmácia, não, eu não falei isso não. Eu te falei que quando tem clínica, supermercado, escola, tem uma pontuação específica. Se um, um, um lugar tem 0 pontos, o outro tem oito claro que aquele que tem oito é um lugar melhor para você montar sua farmácia. Se um lugar tem 10 pontos e o outro tem 11, aí você vai avaliar outros detalhes. Por exemplo, um lugar tem 10, eu verifiquei que o faturamento médio é 80 mil e o cara está me cobrando 5 mil de aluguel. No outro lugar só tem nove é, pontos, a diferença é só de um pontinho aí. O cara tá me... Eu verifiquei que o faturamento desse lugar que a pontuação está menor, o possível faturamento é 150 mil, o cara está me cobrando os mesmos 5 mil de aluguel. E aí, qual que vale mais a pena? Ah, Thiago, a pontuação aqui é menor, mas o faturamento esperado é maior. Então, entendeu que não é somente essa pontuação que vai chegar e vai ser o definidor? Não, mas por exemplo, se um lugar tem 15 pontos, o outro só tem dois, pô, aí não tem nem o que pensar. Beleza? Fez sentido para você? É... Ponto de ônibus é um ponto positivo? Depende. Pode ser positivo, pode ser negativo. Por quê? É, o ponto de ônibus pode ser que ele fique na frente da sua loja e interfira o fluxo de pessoas. Ponto de ônibus pode sugerir assaltos constantes e às vezes a pessoa fica com medo de querer instalar, tá bom? Então pode ser um ponto positivo, pode, mas a gente bota um asterisco bem grande no ponto de ônibus. Por esses motivos, se o ponto de ônibus é, tiver assalto constante, não sei como é a sua região, como é essa região, se tem assalto, se não tem, tá bom? Então é um lugar de se observar. Às vezes é um ponto de ônibus que é só parado, o cara desce e vai embora. Ou um ponto de ônibus é em frente a, a um estabelecimento que a pessoa desce e, e entra no, no estabelecimento e nem olha pra sua loja, tá bom? Então é de se avaliar e de se observar. Tá bom? Beleza? E agora, que um fator que pode definir aí também a sua loja é o aluguel. Então, Tiago. Eu tenho dois pontos semelhantes. E agora, qual ponto eu vou ficar? Aí você vai para o ponto de estabelecer o aluguel. Se um ponto fatura 100 mil tem 15, é, um local fatura tem um faturamento médio de 100 mil na avaliação. Eu percebi que ele tem 10 pontos, e o aluguel dele é 5 mil. No outro, fatura os mesmos 100 mil. Ele tem 10, é, 11 pontos, mas o aluguel é 2 mil. E aí agora? Se o faturamento é igual, é bem próximo, é bem parecido, a pontuação também é diferença de 1, um, 2 pontos. Vamos definir agora pelo preço do aluguel. Beleza? Tá bom? Então, essa é isso que eu quero trazer para você hoje sobre esses locais. Que você vai agora, quando sair dessa live, já vai colocar em mente aí esses três possíveis locais para você montar a sua farmácia. Tá bom? Fez sentido para você? Então, eu te espero lá no meu canal Telegram, t.mbme barra Thiago Miranda Farmácia. Me diga uma coisa... Você tem alguma dúvida que eu posso estar tirando para você ainda nessa live de hoje? Manda aí, tá bom? Beleza? Eu tenho aqui duas dúvidas que eu vou tirar, que não faz parte da, da nossa live, tá bom? Não é obrigatoriamente da nossa aula, mas a gente vai é, falar. O Wilton pergunta assim, Thiago, qual a possibilidade de lucro de medicamentos em média? Wilton, aí verifica, tem duas coisas. Se o medicamento for de marca, vai ser em torno de 7% a 17%, tá bom? Se o medicamento for crítico também vai seguir nessa área. Se o medicamento for genérico similar, vai depender da sua concorrência e da sua precificação. Beleza? Medicamento a gente já precifica no PMC. Isso já, é, já ficou claro para todo mundo. E agora a gente vai definir só o desconto. Se o meu concorrente lá vende um medicamento por 20 reais eu vou, posso vender aquele medicamento por 100, por 50? Possivelmente não. Então eu vou dar um desconto maior naquele produto. Para quê? Para que fique o preço competitivo. Entendeu? Beleza? Pois é. Então é, aí a gente verifica que a porcentagem de lucro dos medicamentos deve ficar em torno, em torno de 45%, sendo que 17% é dos medicamentos de marca, tá bom? É, Patrick, Patrick pergunta assim: Tiago, me informei recentemente. Parabéns, Patrick. Dia 20 é dia do farmacêutico, né? Dia internacional. Daqui a dois dias nossa próxima live. É, estou pensando em fazer financiamento para comprar uma farmácia no meu bairro. Você acha uma boa ideia? É, verifica meus stories aí no Instagram, tá bom? Que eu Falei sobre isso, certinho? Então, o que acontece? Você precisa fazer a viabilidade técnica do lugar. Tem que fazer a viabilidade técnica. A partir da viabilidade técnica, aí você vai verificar possível faturamento, você vai verificar quanto de lucro você vai ter, quanto desse lucro você pode pagar o empréstimo, aí você vai ter uma clareza maior para ver o valor do empréstimo, para ver o valor que você pode pagar mês a mês, para ver quanto você vai precisar ter de dinheiro para pagar o fornecedor, enfim... Então, o que vai definir isso vai ser esse estudo de viabilidade técnica. Tá bom? Beleza? O meu ponto vizinho é vizinho posto de gasolina. Isso faz diferença no local? É, passa muita gente. Pois é. Então, se está perto do posto de gasolina, o estacionamento vai passar a ser um ponto, um fator positivo. Por quê? Porque normalmente no posto de gasolina o cara vai de carro. Então, se tiver dentro do posto de gasolina, aqui na, na, na minha cidade, tem uma, uma rede de farmácia que ela é especialista em posto de gasolina. Tem, sei lá, 12 lojas em 12 postos de gasolina diferentes. Da mesma rede, na verdade, né? O posto de gasolina. Então, é, é uma estratégia que eles usaram e que. Ele, 12 não, 7 lojas. E eles faturam muito bem com isso, tá bom? Então, é uma estratégia que eles usaram. É, a, a, o posto de gasolina, sim, é interessante você colocar ali. Aí agora a sua loja precisa ter o quê? Estacionamento. Beleza? Se tá perto do posto de gasolina, tem que ter estacionamento, que a pessoa. E desde o posto de gasolina já vai botando as propagandas, tá bom? Aqui recente na Avenida Getúlio Vargas aqui na cidade de Feira abriu uma tinha um posto de lavagem e abriu uma São Paulo um posto de gasolina Pois é drogaria São Paulo uma gigantona no posto de gasolina e pasmem, eles abriram uma farmácia não a farmácia tradicional ou farmácia estilo popular e sim uma farmácia estilo shopping até a, o atendimento tudo tudo é diferente é voltado para o público de classe é, B C ou B tá bom então, olha aí a, a, a diferença para você perceber, né, que quando a gente faz o estudo completo da viabilidade técnica, a gente tem que ter noção do cliente, tem que ter noção da percepção de valor deles, tem que ter noção o que é que eu vou atender, se o cliente vai vir de carro, vai vir a pé. Então, tudo isso é interessante, compõe, né, o estudo de viabilidade técnica. Beleza?